acho que a gente foi amplamente superior na partida, né? Os números corroboram e demonstram isso. A gente imprimiu muita intensidade, jogou o Fluminense para dentro do campo dele, tentou criar as oportunidades. Tivemos dificuldades, claro, porque é uma equipe experiente, uma equipe que se fecha bem. Mas a gente, enfim, não desistiu em nenhum momento, buscou a vitória. Infelizmente, a classificação não veio, que era o nosso desejo. Mas fico muito orgulhoso pela disposição, pela atitude, pela mentalidade que a equipe apresentou. Mais uma vez, já tínhamos feito um bom jogo contra o Bahia. Então, acho que fica cada vez mais claro que, infelizmente, o jogo ruim que a gente acabou fazendo no Rio de Janeiro foi um caso isolado, mas acabou tendo um peso relevante para a classificação.